Bom dia, eu sou o professor Henrique Coelho, do Departamento de Relações Internacionais da BHZ International School Savas. Estou aqui para te apresentar essa forma de comunicação que é em inglês e português e para as pessoas que são de fora do Brasil para participarem das nossas palestras e nossos cursos disponibilizados online nas plataformas digitais YouTube, Instagram, LinkedIn, TikTok. Vamos promover palestras ao longo desse período de 2024, primeiro semestre. Estou aqui para convidar você a ser um dos nossos ouvintes, encarecidamente. So, thank you so much. It's really nice to have you here with us. My name is Enrique Coelho. I'm International Relations Department from BHZ International School Savas. And I'm all there to support you over Portuguese-English affairs, over international relations issues. So, feel glad, feel free, feel comfortable to participate from our joints, from our expositions, from our proposals, from our speech.